Depoimentos esses que fez com que vários pet shops e veterinários se interessassem pelos nossos produtos. Produtos que não são remédios, não são homeopáticos, produtos que são simples composições, mas de benefícios poderosos. Olá, eu me chamo Elenise, essa daqui é Dalila, e a Dalila usa o kit pet de luz. A Catarina usa pet de luz. Nós usamos produtos pet de luz, né? Pessoal, essa é a Layla, ela tem 1 ano e 4 meses. Ela tem bastante lágrima ácida e ela usa os produtos da Pet Luz para fazer o tratamento já faz uns 3 meses. Logo, logo, ela já vai estar livre da lágrima ácida. Oi, eu sou o Sami e eu uso kit pet de luz. É? A minha Anne usa o kit pet